Esse é o seu Luiz, olha o cara aqui, olha o cara aqui. Olha, cara. Acabei de chegar e já me puxa uma tilápia. E diz ele que a massa não presta ainda. Ah, nojento. Aí sim, hein, tio? Cadê, cadê? Gente, esse lugar aqui é muito bonito. Olha só. O pesqueiro Torres está de parabéns aí pelo espaço que ele tem. E hoje também está um dia muito bonito. As imagens são... estão lindas. Dá aquela puxada na linha, mas não deve ter. O anzol não deve ter pego bem. Acabou que escapou. Já tá abrindo. Ah, mas abriu e abriu bem, seu Luiz. Aí, abriu. Pois é. Eita. Vamos ver se tá abrindo. Seu Luiz, aqui nesse lago tem tilápia de quantos quilos? A maior que você acredita que tem? Tem três quilos, tem. Três quilos? Tem. Ixi. São mais difíceis de pegar também, né? É mais difícil. Mais dá difícil. Pra mais ver, é mais isso. Fazer? Quer fazer? Olha aqui. Seu Luiz, eu observo que você sempre joga no mesmo lugar. Por quê? Você podia jogar mais pra lá, mais pra cá? É um lugar que a gente gosta, consegue mais fazer, né? E olha, a boia olha na linha. A linha tá deitada na água, a linha faz assim um pouquinho, eu já fiz. Sinal que já tem peixe. É. Quer ver? A linha tá deitada na água, olha lá. Quer ver? Olha lá, a linha tá na água, né? E aí, quando ela puxa, a linha anda na água. Você fala essa linha que sai da varinha até a boia, né? É. Ela deu uma esticada. Olha aí, olha o tamanho. Não, não, não. E temos que mostrar isso aqui. Olha o que estava perturbando o seu Luiz. Não acredito. Ó, tem que jogar de volta, né? Tá só assim. Vem escampa a isca sair. Tá tentando fazer a isca cair do anzol. E aí quando ela enche a boca, puxa uma cinzinha um pouquinho aí e pega a faca. Vamos ver de novo. Tá. Agora firmou, você viu? Caraca, olha isso, Luiz. Agora deu na hora. Mas nem deu pra ver na fisgada. A boia se movimentar, como é que você consegue ver, mano? Juro que eu não percebi. E olha que eu estou com o zoom aqui aumentado. Eu tenho mais visão que você e não consegui perceber. É, Tila, acabou de virar filé. Bonitinha. Lembrando que esse peixe ele vai ser colocado nas caixas. Até vou acompanhar o seu Luiz agora. Nas caixas aqui do pesqueiro. Que é o pessoal que vem aqui no pesqueiro e não consegue pegar. E é claro que o pesqueiro quer vender peixe. Então ele mantém na caixa. Tem quanto peixe nas caixas, seu Luiz? Na caixa hoje? Mais ou menos? 70 tilápia. 70 tilápia. Ó, e essa é a caixa em que as tilápias ficam. Para aquele cliente que não consegue pegar o peixe, eles têm aqui à disposição da clientela. Olha isso, Luiz. Essa massa aqui é a massa chamada Master Tilápia. É uma massa feita para tilápia. Ele vai iscar agora. Eu não vou desligar a máquina para ver quanto tempo demora para a tilápia chegar. Ele não é um bom pescador, mas fazer o quê, né? A gente tenta, né? Ele não tá. Nojento. Jogou.
Lá está, vamos ver o que vai acontecer. Seu Luiz, não vai me decepcionar, pelo amor de Deus. Pode. Já está. Ah, seu Luiz. Não, ó a tristeza do tio, ó a tristeza do tio. Aqui não. Ó, nojento. Olha só, gente. Mais uma. Pessoal, ele acabou de levar aquela lá. E agora vai de novo fazer o mesmo processo. Vamos ver quanto tempo vai levar. Lembrando que essa aqui é a massa Master para tilápia. Ela é adocicada, também tem proteína, tem um cheiro forte também, mas tem doce junto, que é justamente para tilápia, né? Vamos ver o que vai acontecer. A gente está falando aqui com o seu Luiz, ele não sabe pescar, mas mesmo assim pega, não consigo entender. Sacanagem, né, velho? Seu Luiz, só porque eu provoquei. Ah, para, tio. Ah, mas parei. Olha aqui. Olha o que ele pegou. Parei, deixa eu arrumar aqui. Aqui, ali. Meu Deus do céu. Olha, pessoal, esse aqui é o pesqueiro trole. Várias vezes a gente esteve aqui. Seu Luiz está pescando sozinho. Ou seja, tem um lago desse tamanho só para ele. Eita, velho folgado. De novo lá, vamos ver o que vai acontecer, seu Luiz. Não acredito. Olha a tristeza do tio. Olha a tristeza do tio. Alegria. Olha a bichinha ali. Essa é grande, seu Luiz. Eu tô enganado. Não, é bonita. Uau! Oh, vamos tentar de novo, seu Luiz. Duas puxadas e não pegou. Mas tinha peixe, tinha tilápia no anzol. Ah, é. Lambendo a massa, né? Que a gente chama. Vamos ver essa. Mas isso é sorte de principiante. Aqui não, meu filho. Aqui é o cara. Vamos tirar na pressão aí, vamos ver. Vamos puxar a bichinha. Ih, garoto. Aí, pensei um pouquinho sobre isso. Vamos mais um. Isso é sorte de principiante, começando o dia. Sorte de principiante, seu Luiz, essa aí é pra matar, hein? Seu Luiz, já pescou bastante na vida, né? Hein? Já pescou bastante na vida, não? Eu já. Eu vim pescar aqui, quando eu morava. Já. Ah, tio, Madonna. Pensando que é sempre alegria, é.